Este vídeo tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. Diga! Meu nome é Eduardo Guerra, tô aqui no canal 3Dus com mais 5 minutos de guerra. E hoje eu vou fazer o unboxing dessa belezura aqui, ó. Que chegou no Brasil pela Ace Studios. Ace Studios, ó, coraçãozinho aqui. Muito obrigado por ter trazido. Pra mim era um dos jogos mais esperados aqui desse ano. Então, ó, meu tá lacradinho aqui. Peguei lá na Guilda dos Jogos, né? Vou abrir aqui, ó. Eu normalmente não abro com estilete, mas pra não ficar aqui mostrando a minha inabilidade, certo? Então temos aqui, ó. Vou abrir aqui a caixinha. Opa, vou virar. Olha aí o manual. Material top. Muito bom. Eita, não é pequeno esse bichinho aqui não, hein? Nossa senhora. É, vou ter que dedicar um bom tempo para ler essas regras aqui. Vou botar aqui pro lado aqui, ó. Vem esses mapas aqui, ó, que são modulares, certo? Então você encaixa eles aqui assim, ó. Certo? Você pode encaixar eles de diversas formas. Vem quatro. Eu acredito que dependendo da quantidade de jogadores que você for jogar, você usa uma quantidade de mapas aqui desses diferentes. Muito legal. Tá? Tem aqui os punch boards, tá? Vamos ver aqui, ó. Top. Muito bom. Certo? Então, ó, destaca super bem. Ó, tem esse grandão aqui, ó. Muito legal. Tá? Tem esses bichinhos aqui, ó, que acho que é uma curse, né? Mas parece uma tartaruguinha. Tá? Vou botar aqui pro lado. Ó, temos essas pecinhas aqui, pelo que eu me lembro da vez que eu joguei, são meio que as cabaninhas lá dos nativos da ilha. São de madeira, muito legal, tem uma quantidade boa aqui. Bom, nós temos esses disquinhos aqui, se eu não me engano, é a influência dos espíritos. Também lembrando pela vez que eu joguei, também são de madeira. E ó, para quem gosta de pecinha de madeira, esse jogo tá bacana. Só que para quem gosta de pecinhas de plástico, o jogo também tem bastante coisa aqui, ó. Então tem esses bonequinhos aqui que são os colonizadores que estão chegando aí na ilha, ó. Aí deixa eu ver se eu consigo dar uma eita, consegui focar melhor aqui, ó. Aí, ó. Tá? Então também tem peças tanto de madeira quanto de plástico. Esse coisinho aqui, ó, que representa a corrupção, ó, tá vendo? Um disquinho aqui de plástico, tá vendo? Tá com umas bolinhas. Nós temos aqui essas vilas aqui, né? Tá vendo, ó? Vou tentar girar aqui pra vocês poderem ver melhor. Tá? Aí, ó. E temos aqui essas cidadezinhas aqui. Eu posso estar enganado, mas eu me lembro da versão internacional ser uma caixa menor. Tá? Então essas aqui são as cidades maiores aí dos colonizadores. Então também vem aqui, ó. Então temos aqui as pecinhas de... Ai, caiu no chão, depois eu pego. Tá? Então o insert aqui é de plástico, ele vem com os espaços aqui, ó. Ele tem um outro andar. Tá? Aqui são as fichas dos espíritos. Então temos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 espíritos que vem aqui na caixa básica, né? Sendo que você... Pelo que eu me lembro, né, cada espírito é bem diferente do outro. Então, tendo 8 espíritos na caixa base, sendo que jogo até 4, dá uma rejogabilidade bem legal. Tá? Temos aqui, ó, essas peças aqui também para destacar. Tá? Temos aqui um pequeno tabuleirinho para controlar o jogo. Tá certo? Então... Temos aqui, ó, bem legal, ó, o medo, corrupção,
Tá? Ó, temos aqui umas fichinhas, tá? Eu acho que é para você poder, talvez para um modo avançado, que eu não me lembro delas quando eu joguei. Vou pôr de volta aqui para poder organizar melhor as coisas aqui. Tá? Ó, vem aqui com os ziplocks, muito sempre muito bom. Tá? E aí vem aqui também com uma boa quantidade de cartas, ó. Vem dois macinhos aqui de cartas, ó. Ainda tem esse maço de cartas menor aqui, ó. Tá? Deixa eu ver aqui, ó. Depois eu tenho que ver se elas cabem aqui com o sleeve, né? Tá? Então, ó. O outro insert aqui, acho que não tem nada aqui embaixo. Tá? Então achei bem interessante esse insert aqui de dois níveis aqui, né? Onde você pode, vou montar de volta aqui, ó, para vocês verem. Certo? Então você coloca aqui por cima e por cima aqui tem os tabuleiros. Beleza, galera? É isso daí. Espero que vocês tenham gostado do unboxing. Deixe o seu like e até o próximo vídeo. Fui!